Olá pessoal do Manto Juventino, sejam bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Hoje nós vamos fazer aqui uma sessão de unboxing, vocês sabem que tem bastante coisa aqui pra gente abrir, desde as pequenininhas até as maiores. E hoje nós temos aqui uma coisa que não é do Juventus, é nossa aqui do canal, de certa forma é do Juventus, né? Mas é algo pra gente aqui, porque nós estamos comemorando um ano de canal, que vocês estão acompanhando aqui com a gente. E a gente quer aqui também marcar esse primeiro ano de canal, agora entrando pro segundo já, com esse material novo que chegou pra gente aqui, ó, que são essas novas camisas, os novos uniformes que nós aqui do Manto Juventino vamos usar na próxima temporada, né? Então, não é bem um unboxing, né? É mais uma avaliação, né? Pra gente conhecer o material que a Uniex faz. A Uniex é uma marca aqui de São Paulo, né? Especializada em fazer camisas de times amadores, times de várzea. Já fez também para alguns times profissionais, fez para a Portuguesa, fez para o Grêmio Audax, né? Para esses aí, ela fez, que eu me lembro, né? Olha aí que legal. Essa empresa fez as camisas num prazo super rápido. O distintivo do Manto Juventino, eles fizeram um bordado. Tem uma golinha polo com um botãozinho. Na manga tem o nosso mascote, o Mantolino, que está sempre aí nos vídeos. A qualidade está aprovada, hein? Bom, então essa camisa aqui da Uniex é a que a gente vai usar na próxima temporada do Manto Juventino, que você vai acompanhar aqui com a gente. Se você, é claro, se inscrever no canal, seguir a gente, que tem muita coisa para abrir aqui no unboxing e muitas camisas do Juventus para a gente mostrar para vocês, para a gente conhecer junto e se divertir com essa história de camisas do Juventus, a história do nosso clube de coração, que é o Juventus. Até mais! Bom, essa aqui então você já pode usar.